Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Feliz aqui por conhecer essas pessoas maravilhosas que são fãs do trabalho do canal Memória Sobrenatural, tá? Esses dias atrás aqui veio até aqui em casa o Antônio Eniger, fiquei muito feliz pela vinda dele, uma pessoa muito bacana que eu conheci. Cara, rodou 600 km aí, foi muito da hora ter vindo até aqui. Me ligou logo cedo, Ulisses, já tô próximo à tua cidade. Foi muito bacana. Tamo junto, Antônio Eniger, cê é louco. À noite nós pegamos, nós saímos, falei que eu vou te levar num lugar aí que você vai curtir, você vai ter a sensibilidade ali do lugar. Felizmente, pessoal, tava chovendo muito aqui, certo? A estrada com lama, o carro acabou atolando. Tentei ir de toda forma, ele tava lá, presente, certo? Presenciou ali como é difícil fazer as filmagens aqui nos lugares. Cara, choveu muito, não teve jeito. Tamo junto, meu brother. O que acontece, pessoal? Eu fui limpar a câmera aqui, acabei apagando o vídeo, mas também era um pedaço bem pequeno, onde eu fiz uma abertura ali, falando da participação dele, certo? Onde o vídeo acaba ali na estrada, porque o carro atolou e já era, né? Mas acredito que futuramente ele vai estar voltando aqui, eu levo ele nesse mesmo lugar aí, tá? E é o seguinte, conheci mais pessoas também, cara. Essa semana fiquei muito feliz aí com a Adri, com o Michel, com a Dalila, o marido dela, e o marido da Dri também. Olha, muito obrigado pelo carinho, a esposa do Michel tava também, e todos por lá, tá? Fiquei muito feliz com todos ali. Cara, vocês estão no meu coração, sem dúvida. E aproveitei a fazer uma filmagem lá, né, na cidade ali da Dalila, cidade de Marília, tá? E espero que vocês curtam o vídeo aí, certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, percorri um caminho não muito distante, mas tiveram alguns quilômetros aí, tá? Uns KMs pra chegar até o local. Fui recepcionado aqui. Pessoal muito bacana, Dalila, Adri. Tá aqui o marido dela, o Michel. Deixa eu ver se eu pego todos eles aqui. Olha aí que bacana. Cadê? Olha aí. Tá aqui o pessoal junto, cê é louco. O marido da Dalila, deixa eu ver aqui, tô meio perdido com o pessoal.
O marido da Daninha me trouxe aqui indicando o local, certo? Tiveram até umas pessoas ali que informaram que esse lugar aqui dá pra escutar passos aí dentro, beleza? Então é o seguinte, eles vieram até comigo, até a frente aqui comigo, certo? Pra indicar o local, eles vão estar esperando aqui, eu vou estar entrando sozinho dentro do local e tentando uma comunicação, tentando algo pra vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Cai pra dentro agora. Fui. Bom, pessoal, tem alguma via aqui, tá? Vocês escutam o carro passando. Tem um pessoal aqui, já pedi licença pra eles, pra tá dando espaço aqui pra eu gravar, tá? Não vou filmar eles, porque não é óbito o objetivo. Eu vou falar pra vocês, não tem medo de ir sozinho assim, não? Não, mano, eu vou mesmo. Aí, Gui, falar pra você, pra entrar lá no fundo, os caras fechou. Mas tem quem tá por aí, mano. Ah, é por lá? Por aqui não chega ao fundo? Não, não chega ao fundo. Aqui vai ter só uma certa parte. Dá pra subir e tal. Aqui é grande aqui, também tá aqui é grande. É grande mesmo. Eu vou filmar esse pedaço, qualquer coisa eu vou pra lá. Agora lá no fundo lá, pra ali, é enorme. É bem maior que aqui? Bem maior, o bagulho vai estar lá no fundão lá. E é lá que vocês escutam o passo? Os passos ou aqui também? Aqui, às vezes, né? Mas lá no fundo lá, o bagulho não é nem modo de ficar lá no fundo, porque é muito ouvindo o passo, ouvindo o pique vindo assim. Tá nessa reta. Faz o seguinte, só vou dar uma olhada aqui nesse pedaço, qualquer coisa eu passo pra lá, eu volto. Tá bom, mãe. Beleza? Que nós tá quietinho? Não, tranquilo, mano. Só não pode me acompanhar, que eu preciso não, ir sozinho. Não, tá quietinho. Beleza? Tá bom. Valeu, deixa eu passar aqui. Você é para viu, rapaz? Cara, é bem alto aqui, tá, pessoal? Olha isso, ó. Risco de estar caindo, tá? Existe um pessoal aí que eu não conheço, porque até então... Um local que eu nunca vim, é pela primeira vez, certo? A gente não sabe se... Eu não sei se pode ter mais gente aqui, ok? Talvez aqui dê saída para outro lugar, eu vou estar indo até a parte da... Vou até o final aqui, ver o que dá, certo? Não sei se tem escada para cima, tá? E eles me passaram que lá no fundo é bem mais bizarro lá, ok? Thank you.
telefone de mão aqui pra ele pegar o aparelho, pessoal. Ver se vai existir alguma comunicação, tá? Apesar deles ter dito, certo? Ok? Que eles escutam passos lá no fundo, tá, pessoal? Mas aqui é um lugar aí que dá pra ver que, felizmente aí, né? Vou tá falando muito, mas aí, ó. Coisas que pegaram fogo aqui, certo? Lugar onde pessoas acabam tando usando aí, usando drogas, né? Acaba. Não gosto de estar falando muito, mas com certeza deve existir aqui uma energia negativa, assim, tá? Existe algo aqui próximo a mim que possa estar se comunicando nesse momento? Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Peço que vós se comunique comigo aqui. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, tem algumas coisas que eu não posso estar filmando, que tem aí no chão, tá? Mas olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Parece que é pra cá, ó. Se comunique comigo. Entre em comunicação, eu peço. Aí, isso. Se comunique comigo que há aqui no local. Está havendo sim uma comunicação aqui, certo? Olha isso, olha isso. Ele está desligando o aparelho aqui, certo? Está aguardando. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Aconteceu aqui, eu vou estar indo pro local lá embaixo, onde eles dizem que houve passo, porque aqui, pessoal, o que acontece? Tá? Deixa eu puxar aqui pra que vocês vejam. Pega outra lanterna aqui. Bom, pessoal, o que acontece aqui, ó? Pra mim tá escutando passos aqui, só se for ao meu lado mesmo, porque a via, tá? De carros aqui, ela faz muito barulho, são muitos carros, tá? É uma cidade aqui de Marília, certo? Então o que acontece? É muito barulho, isso atrapalha bastante aqui. Geralmente as minhas filmagens são lugares que dá pra escutar uma agulha caindo, então é muito mais fácil ter um contato ou algo do tipo, a não ser que eu tire algo visual, mas vocês viram ali, ó. Tá? Vocês viram aqui, ó. Cara, você é louco. É isso, pessoal. Eu vou estar dando continuidade aqui, certo? Thank you.
Eu acredito que sejam os rapazes ali que estão ali, certo? Não dá pra descer aqui, pessoal. É muito alto. Eu vou ver se tem acesso aqui. Certo? É, como eles me disseram, tá lacrado, tá fechado, correto? Cara, que sentimento horrível aqui, ó. Sem mais, eu vou estar descendo lá, tá? Evitando filmar eles que estão aqui embaixo, aqui, ó. Beleza, obrigado, hein? Vou lá pro fundo agora. Lá é grande, vai ter. Por aqui dá também? Tá, mas só por aqui? Vai por aqui. Tá. Que o negócio trava lá no fundo. O Michel é aqui. Fundo, é. Não, eu vou estar indo lá. Mas você não viu a cor do cara que morreu ali, não? Aonde? Na estrada? Aqui. Chama na janela lá. A coisa da janela lá. Qual você tá falando? Ah, lá? É não, lá eu vi. Lá eu vi. Você chegou lá. Sim, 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 sim. Tem mais um teto também. Eu posso com você ou não? Vamos, vamos aí. Passar minha lanterna aqui pro Michel, tá? Que ele tá acompanhando aqui. Ó. Só um clique aí já era. Aí, ó. Tá aqui, tá, pessoal? Vamos chegar pelo buraco ali, ó. Então, eu não sei se é por aqui ou até o fundo. Porque aqui, pelo que eu vi, é bem alto, não dava pra descer. Certo? Deixa eu dar uma olhada aqui. Pera aí, deixa eu dar uma olhada primeiro. É, talvez dê. Deixa eu olhar melhor aqui. Opa. Aqui, ó. Olha isso, dá uma olhada. Michel, só se aproxima aqui pro pessoal entender. Só fica aqui próximo à porta para o pessoal entender. Porta não, esse buraco que abriram aí. Olha isso, para vocês terem uma ideia, certo? É o banheiro aí. É isso? É o banheiro. Tá, segura essa câmera aqui, por favor. Segura. Isso, cuidado com os botões aí, não aperta. Aí. Pode ir.
Bom, o que acontece, pessoal? Deixa eu virar aqui, clarear aqui no meu rosto aqui. Tá? O que acontece, pessoal? Tá visível, certo? Que aqui, infelizmente, é lugares de usuários, certo? Então, o que acontece? Corre o risco de estar entrando aqui nos lugares, certo? Tem alguém aí, pode não estar muito bem intencionado, corre o risco, certo? Mas ele resolveu estar vindo aqui comigo aqui pela essa parte lateral, tá me acompanhando aqui, certo? A gente está mostrando aqui o lugar, tá? O que acontece? Não é legal filmar num lugar desse porque é... Olha isso. Fizeram vários túneis, buracos. Opa, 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 opa. Peraí. Olha lá. Tem alguém aí? Sabe se é um drogado, não sabe o que ponto é. Ô Michel, alguém pode ter tacado esse tijolo aí ou alguma coisa, tá? Então o que acontece? Alguém usando droga ou alguma coisa do tipo, certo? Cara, a pedra bateu perto, que se pega na cabeça não é legal, acho melhor a gente sair, tá? Pode ter alguém aí, então isso não é legal. Vamos passar por baixo, eu tô com você. Vamos junto. Pode ter alguém aqui, cara, não foi legal isso, certo? Tem alguém aqui? Vamos lá, vamos entrar. Cara, e olha isso. Eu não tinha reparado se esse buraco já tava aí. Opa. Não é esse cara do teu jeito, né? Não é esse cara aqui. Quer subir? Vamos, com certeza. Impressionante os buracos de túnel que eles fazem, cara. Olha aqui aquilo lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Como é que chama? Olha lá. O que será que é aquilo? Chamar aqui? Não, essa aí acho que. Tenta aí fazer o. Correu. Ah, não dá foco. Ah, pode ser um animal, alguma coisa. Você faz o seguinte, ó. O que acontece? Quando eu tô sozinho gravando os lugares, as piores coisas. É quando eu tenho que prestar atenção em uma e as costas ficam vagas. Então, sempre um cuida da retaguarda aí, cara. Tô aqui. Porque aquela pedra que coisou ali, tá? Parece que tem coisa de drogada mesmo. Você vê a situação do lugar, ó. Não, e o que acontece que eu tava explicando, Michel? O que acontece que eu tava explicando pro pessoal, tá? O que que acontece? O lugar, ele tem esse peso... Que rola, tanto que eu vi lá em cima revistas pornográficas, como o pessoal usando, então isso mexe com uma energia negativa muito, muito forte, certo? Vamos sair daqui porque... Porque o que acontece, cara, a gente fica num lugar desse aqui, não é legal... Cara, achei impressionante aquele pedaço de pedra quase que vem em mim, cara. Vamos descer, a gente vai por aqui, ó. Cara, quase me acertou do nada aquilo, cara. Fiz um buraco na cabeça. Tá claro aí pra você descer aí? Tá sim. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Fiz um buraco na cabeça. Eu não reparei isso na hora que eu entrei. Cara, tá dando umas travadas no zoom aqui. Não tô gostando disso. Olha isso. Um buraco na parede lá. Tá, então pode ser que seja. Foi, cara. Pode ser algo assim do local. Como alguém aqui pro lado de fora, mas eu não tô vendo ninguém aqui.
Se tivesse alguém também, teria respondido, correto? Né? Cara, que sentimento de ter visto algo aqui, Michel. Olha isso, ó. Mais túnel. É local de pessoas que devem, né? Olha isso, ó. Quer dizer, tinha alguém aqui. Que deve. É, então. Entendeu? Então, quer dizer, não é legal, ó. Isso aqui é um... São galerias. Tá passando, né? São galerias, então, pra estar entrando nesses lugares. Pode ter pessoas com má intenção, certo? Olha aqui, ó. Olha isso. Pessoal, a gente vai estar indo até o fundo aqui e vai estar finalizando, certo? O Michel tá aqui comigo, certo? Cadê aqui? Deixa eu ver aqui. Pessoal vê, tá? Ele tá junto comigo aqui, certo? O que acontece, pessoal? Ele tem uma forma de também uma conexão com esse mundo espiritual, certo? Que é muito importante estar dizendo aqui pra vocês. Por isso que ele está aqui comigo, cara, uma pessoa muito especial, fãzaço do canal, certo? Deixa eu ver aqui, tem que sair. Clareando seu rosto, Michel. Tá aqui, ó. Aê, ó. É isso. Então vamos tá indo até o final aqui, a gente finaliza esse vídeo, cara, porque... O que acontece, pessoal? Se eu tô sozinho, por mais que venha a acontecer, eu tô sozinho. Mas eu tô com uma pessoa que é onde, por mais que ela tenha a sua idade, certo? Cara, olha isso, ó. É um negócio todo preto, não sei o que é isso, cara. Cara, e dá uma olhada na parede lá que eu não tinha visto. Cara, impressionante. Eu quero me aproximar lá daquele desenho lá. Ele é grande, dá pra dar uma explorada melhor, né? É, então, mas não se viu que não foi bacana a hora que eu cheguei ali. Eu achei, pessoal, quando eu cheguei, vou mentir pra vocês, vou ser sincero. Quando eu cheguei ali, eu achei que era a segurança do local, certo? E na verdade, certo? Talvez algumas palavras aqui eu vou estar até surdando aí pelo que eu falei, mas não é legal, certo? Michel, por favor, chega aqui perto. Estica o braço aqui, próximo aparelho aqui do meu lado. Ah, isso. Existe algo aqui que possa estar entrando. Vou puxar a câmera aqui, ó. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação nesse momento? Se comunique agora. Entre em comunicação. Opa. Se comunique. Opa, opa, opa. Olha isso, olha isso. Tirar um pouco do foco, né? Olha, tá no pico, tá vendo? É, a minha lanterna ela deixa muito branca aqui. Olha, olha, olha isso, olha isso. É uma parte superior, né? É, mas por onde sobe ali? Opa!
olha isso, cara. Olha o aparelho, mano. Cara, impressionante, pessoal. Eu tô desligando aqui, a gente vai estar finalizando, porque não é legal a gente tá ficando aqui, tá, pessoal? Essa lanterna aqui, Michel. É isso aí, pessoal. Ele me acompanhou aqui, certo? Tá difícil eu conseguir focar aqui. Tô meio perdido na visão. Calma aí, que eu já resolvo isso. Aí, ó. Tá? Nós vamos estar finalizando aqui. O marido da Dalila ficou lá no carro, tá? Que é onde conhece aqui o local e indicou. A Adri também, certo? E o Michel me acompanhou aqui nessa parte do fundo aqui. Ele quis. E é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Espero estar fazendo um retorno aqui em algum dia, certo? Sei lá, não sei se talvez um pouco mais cedo ou mais tarde, algum horário que não venha tá dando de frente com essa situação aí, tá? Mas existiu sim uma energia aqui, foi provado, ok? O que aconteceu ali não foi legal. Teve um buraco na parede, né? O que aconteceu ali não foi legal, certo? Cara, e é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Beleza, Michel? Tamo junto. Tamo aqui pra ajudar, sempre. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Caso da ausência e lamentação, dilacerando.